Buteado, murcho. Ele se cachou, murcho. Qual é o nome da música? Nossa, maneira. A missa foi do Brasil. Seu fandango aí, seja ele qual for, casamento, qualquer coisa quer levar para sua casa, aí fale com o Lair através do 3047-5448, 3247-5448, foi isso que eu falei, 3247-5458. Fale com o Lair e você leva para sua casa, leva lá para fazer o seu fandango. Mas eu vou ficando por aqui, né? Vou deixar eles terminando o resto do programa. Tudo que é bom dura pouco, tudo que é mais enjoa. Não fique triste por ter acabado, mas sorria por ter acontecido. Quero aqui agradecer a presença de todos vocês. A vocês.